Mas eu matei. Eu cansei de fazer essa voz, então vou continuar. Agora tem espelho, espelho meu. Você gosta do seu nome? Quer mudar ele? Não. Ó, aqui no canal tá aqui é Anne, mas meu nome mesmo é Ariane. Vou falar com a minha voz normal pra você entender. Ariane. Não, esse não é meu normal. Meio que embolei um pouco, mas é Ariane de babá. Tá? Ah, segue minha página no Facebook, tá? Aqui tá o meu Facebook, mas a minha página é Anne Bustamante. Só pesquisar lá no bichinho que vai aparecer lá a minha página. Segue! O que você mais compra normalmente é sapato. Tem um sapato? Eu compro sapato. Eu amo sapato. Amo sapato. Sapato. Voltando a ser normal. Mentirinha! É. Qual celebridade você gostaria de ser? Deixa eu ver. Ah. Dulce Maria. Amo ela. Ou se não. É só Dulce Maria, assim que eu queria ser. Se define três palavrinhas. Três palavrinhas. Inteligente. Bonita. Impaciente. Eu sou muito inteligente na escola. Amo química, física, biologia. Matemática já não gosto muito não. Mas é, né? Tem que estudar. É. Bonita. Deixa eu ver bonita aqui. É bonita porque eu sou bonita, né, gente? E deixa eu ver se esse meu dedo vai ficar. Gente, ele não fica como. Ah! Esse dedo aqui. Ai, meu Deus, ele não quer ficar, meu Deus. Esse daqui que é o. Não é cotoco isso, gente. Cotoco é com osso, tá? Pelo amor de Deus. Que ele não quer ficar. Ai, a gente ainda vai cair de novo. Não cai. É. Qual é esse daqui? Ai, eu acho que era impaciente. Eu é impaciente alguma coisa assim, porque eu odeio esperar. Odeio esperar. Não me faça esperar. Calça ou short? É. Depende da ocasião. É. E. Caraca, moleque. Ah, salto, rasteira ou. Um minuto, por favor, que eu tô jogando nada aqui, meu Deus do céu. Não tá jogando, gente, pelo amor de Deus, minha letra é muito feia. Ai, é. Não tá jogando, gente. Chinelo, cheguei! Brincadeira, gente, é brincadeira, eu tava chegando, eu tava zoando com vocês. Vocês, porque eu amo vocês. Eu amo. Eu prefiro salto. Você gostaria de ser mais menininha ou mais desencanada? Muito, um milhão de vezes menininha. Prefere vestido ou saia? Deixa eu pensar. Saia. Você prefere macacão ou jardineira? Em primeiro lugar, não sei se é jardineira. Não sei. E eu não entendi essa pergunta. Então vou pular ela, tá ok? Você gostaria de ser mais alta ou mais baixa? Ai, deixa eu pensar. Ai, na minha altura mesmo, porque eu sou perfeita dessa altura. E amo usar salto alto, tamanho 15, rasteirinha, tênis. Tudo que pode usar, tô usando. Mentira. Tem alguma coisa que eu não uso nem morto. Por favor. Você gostaria de ser mais magra ou mais encorpada? Não, sincera. Mais magra, porque eu andei comendo muito. Eu tenho uma porca. Orca, assim, minha roupa fica caindo.
encorpada, gente. Eu não sou aquela pessoa magríssima, eu sou encorpada. Pode olhar lá, me fala no Facebook. Seu cabelo é natural e tingido. É tingido porque eu fiz a merda de virar ruiva. Ficou igual um cu. Minha cara, gente, ficou igual um cu. Odiei. Que cor você gostaria de ter dos seus olhinhos? É azul piscina. Azul piscina. Azul piscina. Azul piscina. Olha essa foto. Com esse olhinho aí, que eu acho muito lindo. Muito lindo. Muito lindo. Pergunta. Você queria ter nascido loura, morena ou mulata? Ai, eu prefiro nascer parda e com cabelo preto. Você gostaria de ser mais velha ou mais nova? Não, quero ser assim mesmo. Eu tenho 16 anos, é uma idade boa, assim, eu tô saindo da adolescência, tô na adolescência, tô louca! Mas tá boa essa idade pra mim. Isso, galerinha, se você gostou desse vídeo, clique em gostei. Como que eu gostei? Gostei. Não clica nesse daqui, pelo amor de Deus. Não clica. Não clica nele, não. Me segue no... curte minha página, me segue no Instagram. E... que eu falo? Ah! Comente o vídeo. Me segui. Oi, deixa ela perguntar.